senhores Aluado, Rabicho, Almofadinhas e Pontas apresentam o Caldeirão Furado. Oi! Fala aí, bruxões, beleza? Tá no ar mais um episódio do quadro Matérias de Hogwarts. É, eu sei que você gosta desse quadro, eu sei que você se sente muito bruxão. Aliás, você que assiste o Caldeirão Furado se sente bruxão, se sente bruxona, né? Fala a verdade. Pra quem não sabe, esse quadro, a proposta desse quadro é ver um pouquinho do que é ensinado, um pouquinho sobre as matérias de Hogwarts. Se você ainda não assistiu os outros episódios, é só você ir na playlist que tem aqui no Caldeirão deste quadro e divirta-se. Eu já vou pedir pra você deixar o like agora nesse vídeo, porque tem muita gente que esquece, né? Chega no final do vídeo, esquece do like e eu fico aqui como? Ah, meu Deus, sem like. O vídeo com um monte de visualização e menos da metade de número de like. Por quê? Porque as pessoas esquecem. Ou porque tá assistindo na TV. Tá assistindo na TV? Dá um jeito de dar like aí pra compensar meu trabalho. Muito obrigado, hein? Só isso que eu peço. Like, distribui o vídeo. Faz o YouTube entender que esse canal é legal, que o trabalho aqui no Caldeirão Furado é nice, é maneiro e que você gosta. Então, me ajuda, beleza? Hoje, nós vamos aprender um pouco sobre a sutil e exata arte do preparo de poções. Uma entre as 7 matérias obrigatórias da grade escolar de Hogwarts do 1º ao 5º ano, poções é de extrema importância na formação de jovens bruxos e bruxas. Mas é uma matéria complexa porque é muito exata, é difícil, é complicada e nem todo aluno gosta muito assim. Frequentemente é questionado se um trouxa pode fazer uma poção se ele tiver um livro contendo as instruções específicas e os ingredientes corretos, mas a resposta é não. Sempre vai haver um passo na poção que vai precisar de magia, de um aceno de varinha, ou se a pessoa é apta a não usar varinha, fazer uma magiazinha ali com a mão, então sempre vai precisar. Supondo que um trouxa consiga os ingredientes e consiga o livro de instruções aí, ele não vai conseguir fazer muita coisa. Se ele misturar as coisas, ele vai conseguir ali, no máximo, às vezes, alguma coisa de sabor muito ruim, pra não dizer venenosa. Algumas poções têm o mesmo efeito de feitiços, mas existem efeitos que somente são alcançados com poções, como o caso da Félix Felicis. Mas, no modo geral, os bruxos preferem métodos mais fáceis, porque as poções, fazer poção é muito complexo, muito difícil. Requer muita paciência também, porque você não leva 10 minutos pra fazer uma poção, 5 minutos que seja. Existem poções que levam meses pra ficar pronta. Apesar dos trouxas não fazerem poções, né, ser impossível deles fazerem poções, no passado era comum que trouxas ingerissem poções, né, porque antes do Estatuto Internacional de Sigilo ser oficializado, né, ser instaurado lá em 1692, era comum que bruxos vendessem remédios, coisas pra trouxas, pra cura de resfriado comum, crescer cabelo, coisas do tipo. Era bastante normal isso. Inclusive, foi assim que a família Potter começou sua fortuna, né? O Hardwin Potter, ele fabricava poções, medicamentos e vendia, tanto para bruxos quanto para trouxas. Mas depois que o estatuto foi assinado e foi colocado em prática, isso deu uma diminuída bem significativa. Hoje é quase zero. No primeiro ano de Hogwarts, os alunos devem ter um kit de preparo de poções. Nesse kit precisa ter almofariz e pilão, luvas de couro de dragão, precisa ter um caldeirão de estanho, tamanho padrão 2, alguns ingredientes como raiz de beladona e o ingrediente padrão, que é uma mistura de ervas, frascos de vidro, né, frasquinhos, ampolas. E um detalhe muito importante, por que que o caldeirão de estanho é usado? Porque, obviamente, o material do caldeirão influencia diretamente no preparo das poções. Por exemplo, num caldeirão de estanho, uma poção que levaria ali o tempo de preparo aproximadamente de 44 minutos, num caldeirão de latão levaria 40 minutos. Tudo em poções é extremamente exato. Tudo. Qualquer miligrama de ingrediente a mais ou a menos, qualquer mexida errada, qualquer temperatura a mais ou a menos pode trazer efeitos desastrosos, perigosos e catastróficos. Então não é surpresa que poções aí não seja a matéria preferida de muita gente, né? Entre os caldeirões aí usados no preparo de poções estão o de estanho, o de latão, o de cobre e também ocasionalmente o de ouro, o de prata ou a concha de caranguejos de fogo. O caldeirão de estanho é o melhor para quem está iniciando ali no preparo de poções, porque o seu preparo é mais lento, então a pessoa tem um tempo
tempo maior de manobra pra fazer a poção. Tem tempo de folga, sabe? Não precisa fazer tão rápido quanto nos outros caldeirões. É também o tipo de caldeirão mais barato. O processo de fermentação no caldeirão de estanho é um pouco mais lento. Então isso faz com que o preparo de poção, de uma poção no caldeirão de estanho, seja mais tranquilo, mas ainda assim é preciso de extremo cuidado e extrema atenção. Já os caldeirões de latão, eles têm uma velocidade média ali no preparo de poções. Ele já é um pouco mais caro que o caldeirão de estanho e é usado por bruxos e bruxas de nível intermediário no preparo de poções. As poções preparadas em um caldeirão de latão têm a velocidade de fermentação mais ou menos ali de 10% mais rápida do que de estanho. Aproximadamente 10%. Bem aproximadamente. Já o caldeirão de cobre é o que tem o tempo de preparo mais rápido. E como regra geral, ele tende a ter aí aproximadamente 10% a mais de rapidez na fermentação do que o caldeirão de latão. Ou seja, 10% mais rápido que o de latão, 20% mais rápido do que o de estanho. E o caldeirão de cobre é recomendado somente para quem já é mestre em poções, somente para quem já é bastante habilidoso, porque o tempo de preparo vai precisar ser mais rápido. Então o bruxo precisa ter habilidade, ele vai precisar fazer as coisas com mais rapidez, com mais concentração. Então definitivamente não é um caldeirão para quem tá aprendendo, para quem tá iniciando. E um caldeirão de cobre também não é recomendado pro preparo de poções com um processo muito longo, porque nesse caso a fermentação, ela precisa ser mais lenta para que o resultado seja eficaz. E o caldeirão de ouro e o caldeirão de prata, eles são mais difíceis de ser usado porque eles são bem caros, mas ainda assim existem mestres de poções que usam esses caldeirões. Inclusive, o prêmio da Copa lá do torneio de poções é um caldeirão de ouro. O caldeirão de prata é, sem dúvidas, um dos melhores no preparo de poções. Ele é o que tem a menor probabilidade de falha na fermentação e ele também tem um tempo de preparo suave e fácil. Além disso, as poções preparadas em um caldeirão de prata, de acordo com certas fases da lua, podem ter os seus efeitos potencializados e a vida útil mais longa. E por último, a concha de caranguejo de fogo, que é extremamente cobiçada, porém ilegal, já que essas criaturas sofriam muita caça, porque as suas conchas têm pedras preciosas e também servia como um caldeirão muito bom no preparo de poções. E essa criatura quase foi extinta. Elas são oriundas das ilhas Fiji e são protegidas. Hoje em dia é ilegal comercializar esse tipo de criatura, mas ainda assim, infelizmente, se encontra aí no mercado ilegal esse tipo de produto vindo do caranguejo de fogo. E agora que a gente viu um pouco sobre os caldeirões, vamos ver um pouco sobre o preparo das poções. Esse é o passo, acho que um dos passos mais importantes. Após finalizar uma poção, o bruxo ou bruxa tem que prestar muita atenção na limpeza dos utensílios. Todos os utensílios têm que ser limpos adequadamente, porque qualquer resquício de uma outra poção, quando o bruxo for preparar uma poção nova, pode dar um resultado bem ruim. Então, isso é de extrema importância. Enquanto a execução de feitiços requer um movimento exato de varinha, encantamentos, bastante concentração e força de vontade, o preparo de poções requer muita precisão e muita paciência. Os pocionistas costumam equilibrar a natureza volátil dos ingredientes com tempos de preparação e metodologias muito específicas. Existem pocionistas que preferem fazer um pré-preparo de ingredientes para fazer uma poção, por exemplo, já cortar alguns ingredientes. Isso é claro na medida do possível, porque existem poções que precisa ter todos os ingredientes ali cortados, amassados na hora. Muitas poções dependem do alinhamento celeste, do alinhamento de astros, do alinhamento da lua. Então, tem coisas que só dá pra fazer na hora. Harper Stark, inclusive, foi uma bruxa que ficou famosa, era uma pocionista muito famosa por estudar os métodos de preparo de poções com as fases da lua. Você pode encontrá-la lá nas figurinhas dos Sapos de Chocolate. Entre os livros didáticos obrigatório para as aulas de poções estão os seguintes: Bebidas e Poções Mágicas e Poção Opúsculi, do autor Arsenius Digger, Mil Ervas e Fungos Mágicos, da autora Phyllida Spohr, Estudos Avançados no Preparo de Poções, de Libatius Borage, e Poções Muito Potentes, do autor Phineas Bourne. As poções também são divididas em categorias, assim como os feitiços, e elas também têm suas subcategorias. As poções podem ser chá, sopa, sucos, cataplasmas, compressas, inalações,
ungüentos, azeites, e tudo isso é dividido nas categorias de poções de cura, poções psíquicas, poções de defesa, poções ofensivas e poções de transformação. Um exemplo de poção de cura é a poção Cura para Furúnculos. O próprio nome já diz, né, que ela tá nessa categoria. Essa poção é um remédio muito eficaz contra pústulas, urticárias, furúnculos e muitas outras condições escrofulosas. É uma poção robusta e de caráter bastante poderoso. É preciso tomar muito cuidado no seu preparo, porque qualquer coisinha que der errado, ao invés dela ser uma poção que cura essas coisas, ela pode ser uma poção que causa essas coisas. Existem duas receitas diferentes para essa poção, uma de acordo com o livro Bebidas e Poções Mágicas e outra de acordo com o livro de poções. De acordo com o Bebidas e Poções Mágicas do Arsenius Digger, os ingredientes são os seguintes: 6 presas de cobra, 4 lesmas com chifres, 2 espinhos de porco-espinho. E ainda, de acordo com esse livro, o passo a passo do preparo dessa poção segue duas etapas. Colocar as 6 presas de cobra no almofariz e com o pilão esmagá-las até se tornarem um pó bem fino, adicionar ao caldeirão as 4 medidas desse pó e aquecer a 250 graus Celsius por 10 segundos. Depois disso, fazer um aceno com a varinha e deixar fermentar de 33 a 45 minutos. Já na segunda etapa, é necessário adicionar as 4 lesmas com chifres no caldeirão, retirar o caldeirão do fogo, adicionar os 2 espinhos do porco-espinho e mexer 5 vezes no sentido horário. E então, com um aceno da varinha, concluir o preparo da poção. Já de acordo com Zygmunt Budd, que foi o criador de várias poções famosas, inclusive da Félix Felicis, os ingredientes são os seguintes: 6 presas de cobra, urtigas secas, cebolas picantes, muco de lagarta, espinhos de rec, que é um peixe mágico, lesmas chifrudas, espinho de porco-espinho e raiz de gengibre em pó. E o seu modo de preparo começa mais ou menos igual ao do outro livro, esmagando as presas de cobra, adicionando ao caldeirão, depois cortar as cebolas picantes, adicionar ao caldeirão e aquecer, adicionar as urtigas secas, adicionar o muco de lagarta e mexer vigorosamente, adicionar uma pitada de gengibre em pó e continuar mexendo vigorosamente, adicionar os espinhos de rec em conserva e mexer de forma suave, depois adicionar um punhado de lesmas de chifre, lesmas chifrudas, adicionar por último o espinho do porco-espinho e com um aceno de varinha finalizar aí o preparo da poção. Então, um método é bem diferente do outro, né? O Zygmunt Budd, ele não seguia muita instrução ali teórica, ele ia fazendo, ele era experimental, então o cara era bem doido. Eu, inclusive, já fiz vídeo sobre ele, sobre a Félix Feliz, como ele fez e tal. Então você vê que o método de preparo dele já era bem diferente do método do Arsenius Digger, que é mais detalhadinho, mais bonitinho, mais específico. Um exemplo de poção psíquica é a poção de esquecimento, que o Snape ensina, aplica lá na prova final do ano letivo de 91-92. Como o nome sugere, a poção do esquecimento causa um grau de perda de memória em quem a toma. A receita dela também pode ser encontrada no livro Bebidas e Poções Mágicas, do Arsenius Digger. Os ingredientes são os seguintes: água do rio Lethe. Esse rio é um rio que ninguém sabe a localização, mas segundo a mitologia grega, era um dos rios das almas, um dos 5 rios do Hades, e era o rio onde as almas se banhavam para esquecer da sua vida passada, para reencarnar, então faz sentido. Ramos de valeriana, bagas de visco e o ingrediente padrão, que é aquela mistura de ervas. O modo de preparo dessa poção também segue duas etapas: adicionar 2 gotas da água do rio Lethe e aquecer suavemente por 20 segundos. Adicionar 2 ramos de valeriana e mexer 3 vezes no sentido horário. Depois fazer um aceno de varinha e deixar a poção fermentar de 45 a 60 minutos. Na segunda parte, você precisa pegar 2 medidas do ingrediente padrão, colocar no almofariz e com o pilão socar e esmagar. Depois você adiciona as bagas de visco também no almofariz e, junto com o ingrediente que estava antes, você mistura também, amassa e mistura. Você vai adicionar depois 2 pitadas dessa mistura ao caldeirão, mexer 5 vezes no sentido anti-horário e, com um aceno de varinha, finaliza a poção. E um exemplo de poção de transformação, eu sei que já veio aí na sua mente, é a poção polissuco, a mais famosa poção aí dessa área. Não é uma poção ensinada na escola, ela é ensinada só lá depois, se os alunos obtiverem NOMS para seguir, né, e no 6º ano continuar cursando poções, mas
antes disso não é ensinado. A poção polissuco é muito difícil porque ela pode dar muito errado, trazer resultados catastróficos, né? A gente viu que ela serve somente para transformações humanas. A Hermione foi um exemplo claro disso. Foi bem desagradável para ela, né? Se transformar ali em meio gato, ficar cuspindo bola de pelo e tal. E a poção polissuco também é muito complexa pelo fato do seu tempo de preparo ser extremamente longo, leva aí quase um mês, aproximadamente um mês, para que a poção fique pronta. Entre os seus ingredientes estão chifre de bicórnio, descurânia, pele de ararambóia, sanguinárias, sanguessugas e hemeróbios. Além, é claro, de um pedacinho da pessoa que você vai querer se transformar. Eu quero abrir um pequeno parêntese para falar sobre uma pequena confusão relacionada à tradução dos ingredientes da poção polissuco. No vídeo sobre a magia do número 7, as coisas do número 7, eu falei que um dos ingredientes da poção eram as crisopas. E aí, eu vi que teve uma galera perguntando, poxa, mas e hemeróbios? Até cita, no livro tá escrito hemeróbios e no filme também fala hemeróbios. Não tem crisopas citada no livro, nem no filme. Eu vi em alguns lugares que hemeróbio tava sendo classificado como uma planta extremamente venenosa que é usada no preparo de poções para fazer tanto polissuco e também poção de matacão. Porém, tem uma confusão aqui, porque hemeróbios não é uma planta. Hemeróbios são pequenas mosquinhas com asas grandes e salpicadas de marrom, que é a mesma coisa do que crisopas. Então, hemeróbios e crisopas, nesse contexto aqui da poção polissuco, seria a mesma coisa. Tem uma pequena diferença da crisopa, porque ela é verde e o hemeróbio é um pouco marronzinho. E em inglês, o ingrediente é chamado de Last Wing Fly, que seria essas pequenas mosquinhas. Então, por isso tem essa grande confusão. Você vai encontrar em alguns lugares aí que hemeróbios é uma planta que, em inglês, o nome é Monkshood, mas não é, porque Monkshood é acônito. A planta que é venenosa é o acônito, Monkshood ou Wolfsbane. Lembra que em Pedra Filosofal, o Snape pergunta se alguém sabia a diferença entre acônito licóctono e acônito lapelo? Então, é basicamente a mesma planta, com nomes diferentes, são plantas venenosas, que é o Monkshood e o Wolfsbane, beleza? Então, hemeróbios não é uma planta venenosa. Hemeróbios são as mosquinhas que entrou na confusão como crisopas. Então, pode ser hemeróbios ou crisopas, certo? Ufa, eu me senti um físico teórico quando eu descobri tudo isso, porque eu fiquei procurando até umas horas, porque eu queria saber, mano, não é possível. Onde você procura, tem os ingredientes, tem lá, crisopa. E aí, quando tem crisopa, não tem hemeróbio. E aí, onde você procura hemeróbio, tem hemeróbio e não tem crisopa. E aí, você vai procurar, o que diabos é um hemeróbio? Hemeróbio, você procura e vê lá que é o negócio da planta. Mas na verdade não é planta, na verdade é a mosquinha. Por isso que tem a confusão com o crisopo. Eu me senti o próprio Sheldon Cooper, mano. Dos insetos, no caso. Enfim, confusão com os ingredientes explicada. Agora vamos ver um pouquinho como que é o processo de preparo da poção polissuco. Independente do seu processo de fermentação, a poção polissuco precisa ter um pré-preparo. Os hemeróbios devem ser cozidos por 21 dias antes da poção ser feita. Por isso leva tanto tempo, porque 21 dias é só na preparação dos hemeróbios, eles ali cozinhando no caldeirão. A descurânia só pode ser colhida durante a lua cheia. Pensa só durante a lua cheia que dá pra colher a descurânia pra usar na polissuco e 21 dias tem que ficar mantendo ali os hemeróbios sendo cozidos. E só aí o preparo da poção polissuco se inicia. Depois dessa fase de 21 dias de colher a descurânia sob a lua cheia, é preciso adicionar 3 medidas dessa descurânia ao caldeirão, depois 2 feixes de sanguinária e então mexer 4 vezes no sentido horário. Feito isso, é necessário um aceno de varinha e deixar a poção fermentando por 80 minutos se o caldeirão que estiver sendo usado for de estanho. Em um caldeirão de latão, esse tempo cai para 68 minutos e no caldeirão de cobre cai para 60 minutos. O passo seguinte é adicionar 4 sanguessugas ao caldeirão, então pegar 2 colheres dos hemeróbios, colocar no almofariz e esmagar até obter uma pasta fina e depois colocar isso no caldeirão. Depois, é preciso aquecer tudo em fogo baixo por 30 segundos e com um aceno de varinha finalizar esse processo da poção. O passo seguinte é colocar 3 unidades de pele de ararambóia ao caldeirão, depois pegar o chifre de bicórnio e moer ele no almofariz com o pilão. Ele tem que fazer um pó bem fininho e aí depois isso vai ser adicionado ao caldeirão e ser aquecido em fogo alto por 20 segundos. Feito isso,
Um aceno de varinha é necessário e a poção precisa ficar fermentando por 24 horas. Obviamente, num caldeirão de estanho. Em um caldeirão de latão, é necessário 20 horas e 40 minutos. E em um caldeirão de cobre, é necessário somente 18 horas de fermentação. Passado esse tempo de fermentação, ainda vai ser necessário adicionar uma colher de hemeróbios. E então mexer 3 vezes no sentido anti-horário. E com um aceno de varinha, é finalizado o processo, o preparo da poção polissuco. Então só é necessário colocar o toque final ali, que é o pedaço da pessoa, quando a poção vai ser tomada. A poção polissuco é trabalhosa, hein? Mas a poção pra se tornar animago também é bem treta. No vídeo sobre como se transformar em animagos, antigo pra caramba, eu falo como que é. Entre as poções de defesa está a poção de proteção contra fogo. Essa poção faz com que a pessoa que a beba consiga passar por chamas, pela maioria das chamas de origem mágica e não mágica, sem se queimar, sem se ferir. E ela causa uma sensação de gelado, de cócegas. Lembrando que isso também dá pra se conseguir com feitiço. A Wendelin esquisita, bruxa que se deixava ser capturada na Idade Média só para ser colocada na fogueira, usava esse feitiço para sentir cócega nas chamas. Porém, o feitiço, se eu não me engano, é só para fogo não mágico. E a poção é para fogo mágico ou não. Entre seus ingredientes estão cogumelos explosivos, sangue de salamandra de fogo e pó de fura-frunco. O seu modo de preparo não é tão complexo, mas mesmo assim requer atenção. Primeiro, é necessário cortar os cogumelos explosivos, adicionar ao caldeirão e mexer no sentido horário até que a poção fique com uma coloração azul. Em seguida, você tem que adicionar o sangue da salamandra e mexer no sentido anti-horário até que a poção fique com a coloração verde. Por fim, você pega o pó de fura-frunco que vem em cubinhos e esmaga no almofariz com o pilão e adiciona ao caldeirão. E então você mexe no sentido horário até que a poção fique vermelha. E com um aceno final, está pronta a poção de proteção contra o fogo. E por último, entre a poção de ataque, está a poção erumpente, que infelizmente não se tem muita informação sobre ela, só que ela causa uma explosão ao ser tocada por alguém, né, ou ser jogada, ou ela causa uma explosão gigantesca e muitas vezes letal. Ela tem esse nome por conta do chifre do erumpente ser extremamente explosivo, e provavelmente entre os seus ingredientes deve ter alguma coisa que venha do erumpente, mas os ingredientes são desconhecidos, a gente só conhece o nome da poção e o seu efeito. Então é isso, meus bruxos, eu espero que vocês tenham gostado desse Matérias de Hogwarts sobre poções. Tentei trazer um pouco aí do que se aprende, um pouco de cada poção. O lado de poções é realmente bastante difícil de trazer, porque muita coisa, o preparo de poção e tal, tem pouca coisa nos livros ou é de jogos, então eu tive que dar uma misturada bem misturada aqui, mas tudo é canônico, tá? Tudo que eu falei aqui faz parte da história oficial. Só que uns veio de livro, uns veio de jogo. E eu espero que vocês tenham curtido. Se você gostou, deixa o like aqui nesse vídeo. Se você não era inscrito no Caldeirão Furado, se inscreve aqui, ó. Se inscreve porque me ajuda pra caramba, beleza? Me fala aqui nos comentários qual a próxima matéria que você quer ver. Já foi transfiguração? Já foi feitiços? Já foi poções? Qual é a próxima? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. A gente se vê no próximo episódio do Caldeirão Furado e até lá. Mal feito, feito.